Olá, amigos. Espero que vocês estejam muito bem, que estejam todos em paz, que estejam todos com saúde. Hoje o nosso assunto é sobre o reino de Jesus. Quando Pilatos perguntou a Jesus: "Sois o rei dos judeus?" Jesus respondeu a Pilatos: "Meu reino não é deste mundo. Porque se meu reino fosse deste mundo, minhas gentes teriam me combatido para me impedir de cair nas mãos dos judeus. Mas meu reino não é aqui." Podemos entender dessas palavras, dessa resposta do Cristo, então, que Jesus não reina na terra? Não é assim. Na codificação, os Espíritos nos ensinam que sim, Jesus reina na Terra. Só que o reino de Jesus, o reinado de Jesus, é um reinado moral. É um reinado muito diferente do reinado terrestre, da coroa terrestre. É um reinado além deste mundo. O que Jesus quer nos dizer com essa afirmação, meu reino não é deste mundo? Jesus quer nos mostrar, então, a existência da vida futura, da vida espiritual, que é a nossa verdadeira vida, né? Que é a vida do Espírito. Então, nessas palavras, nessa resposta, é isso que Jesus quer deixar bem claro, que ele é sim o nosso rei, mas é o rei moral, né? O rei da nossa vida espiritual. Então Jesus está nos mostrando essa vida futura que temos que nos atentar a ela. Certo? E por que Jesus nos enfatiza tanto a necessidade de entendermos, de termos em nossa consciência a existência dessa vida futura espiritual? Porque ele está nos mostrando a necessidade de olharmos a nossa vida aqui na Terra sob um novo ângulo, sob um novo foco, um novo olhar. Não é? Quantos de nós, quantas vezes, ficamos tão assoberbados, tão inquietos, né? Correndo atrás de lucros, correndo atrás de bens materiais, assoberbados com tanto trabalho, com tantas coisas para fazer, não é? Quantas vezes perdemos o nosso equilíbrio, a nossa paz em busca desse bem material, né? Quer seja a casa dos nossos sonhos, o carro do ano, o celular da última geração, enfim, coisas materiais, né? Vivemos nessa busca, vivemos nessa intranquilidade, querendo essa conquista. Aí, se conseguimos, ficamos felizes, lógico. Mas é uma felicidade tão passageira, porque é uma felicidade ilusória. Daqui a pouquinho já temos necessidade de outras coisas, de correr atrás de outros bens, de conquistarmos outros bens. E com toda essa correria, às vezes toda essa insatisfação também de não conseguirmos aquilo que desejamos, aquilo que estamos buscando, retiramos totalmente a nossa paz, o nosso equilíbrio. E Jesus justamente vem nos falar que nós temos que olhar o mundo terreno, esta nossa nessa vida no planeta Terra, né? Com uma nova maneira de olhar, um novo foco. Então nós temos que compreender sim, que tudo que está aqui para nós neste planeta, todas as facilidades que a matéria nos proporciona, que seja na tecnologia, que seja na condição das nossas conquistas, né? O nosso conhecimento que nos traz condições do trabalho, da conquista dos bens que desejamos,
enfim, tudo o que nos é oferecido aqui na Terra e tudo o que conquistamos, o que está ao nosso alcance, que chega até nós, é importante sim para o nosso progresso, porque nós precisamos de tudo isso que o mundo nos oferece também, tá? Não é que não precisamos de nada material, nós precisamos, nós sabemos disso que precisamos. Precisamos de todo o dinheiro para nossa subsistência, né? Precisamos dos bens materiais. E não é errado buscarmos uma qualidade de vida financeira melhor, buscarmos um certo conforto. Isso não é errado, né? O que Jesus quer nos mostrar é que nós não podemos dar um valor para essas coisas materiais, nossos bens, terrenos, né? Não podemos dar o valor maior que as coisas do espírito, que as coisas da alma. É isso que ele quer nos mostrar, falando que o reino dele não é deste mundo. Porque o que é importante para o reino de Jesus, o que é importante para entrarmos, vamos dizer assim, no reino de Jesus, são as nossas conquistas morais. Não são os bens que possuímos, não é o valor que temos na nossa conta bancária, não é se temos ou não o carro bom, o carro do ano, o celular de última geração. Nada disso importa para o reino de Deus, de Jesus. Nada disso importa para o reino de Jesus. O que importa são as nossas conquistas morais. Então, nós temos que prestar atenção em tudo isso. Cada palavra do Cristo, cada passagem, cada exemplo do Cristo, tudo nele é feito para nosso aprendizado. Não há nada que não possamos aprender dentro de suas palavras, de seus ensinamentos, dentro das suas condutas. Tudo é para nós aprendizado. E essa passagem especial é muito importante porque ele deixa muito claro que aqui não é o reino dele. Na realidade, ele está nos preparando, nos ensinando a chegar no reino dele, que é o reino moral, é o reino do espírito. Então, por que, se nós temos essa ideia, nós temos essa concepção da vida futura, né? Por que continuarmos nessa ânsia desmedida, né, perdendo a nossa sanidade por desejo de tantas conquistas materiais, que muitas vezes é além daquilo que necessitamos para vivermos bem, para sermos felizes, para evoluirmos, né, para trabalharmos essa vida que estamos vivendo agora, essa nossa reencarnação. Então nós temos que nos preocupar muito com isso. E é isso que Jesus quer nos passar. Também os espíritos da codificação, eles nos ensinam, nos deixam bem claro para nós que Deus, ele não condena os bens terrestres em absoluto. Falamos, né, aqui que tudo que vem até nós, todos os nossos bens, as tecnologias, as facilidades que possamos ter, tudo é para nós aprendizado e trabalho do nosso progresso, se sabemos usar adequadamente. O que Deus condena é o abuso desses bens terrestres em detrimento dos bens da alma. Então, nós temos que ter essa ideia, essa concepção e começarmos a analisar a vida sob um outro ângulo, né? Para termos mais paz, tranquilidade, não ficarmos nessa correria, endoidecida de tantas conquistas, porque a vida nos oferece a cada momento muitos prazeres, né? Muitas facilidades, muitas coisas novas, mas são materiais, são pertencentes a esta vida da matéria. Não é importante para a nossa vida futura que Jesus está nos mostrando.
Então, é muito importante termos essa concepção. Mas também não adianta apenas acreditarmos nessa vida futura, aceitarmos essa vida futura. Jesus nos ensinou quando disse que existe muita morada na casa do nosso Pai, muitas moradas, não é? Então, nós estamos galgando muitos caminhos, percorrendo muitos trajetos, até adentrarmos efetivamente no reino de Jesus, que é o reino de paz, né? Um reino de felicidade real, não é? Um reino de equilíbrio, não é mesmo? Então, nós estamos nessa luta, nessa busca. E aonde queremos chegar? Nós precisamos ter esse entendimento da nossa realidade espiritual, realidade com espíritos imortais. E nós temos que buscar em toda a nossa vida, no nosso cotidiano, no nosso dia a dia, nos nossos pensamentos, nas nossas atitudes, na nossa convivência com os nossos irmãos, nós temos sempre que pensar na nossa vida espiritual, naquilo que realmente vale a pena dentro da minha conduta, dentro das minhas concepções, dentro dos meus pensamentos, não é? O que vale a pena para esse reino de Jesus, que é onde nós queremos chegar, certo? No Livro dos Espíritos, questão 150b, Kardec faz o seguinte questionamento aos espíritos: o que a alma leva deste mundo? Interessante a pergunta, né? O que a alma leva deste mundo? E os espíritos respondem: nada. Mais interessante ainda a resposta, não é mesmo? Nada. Deste mundo material, a alma não leva absolutamente nada. Quanto mais, continuação da resposta, quanto mais pura a alma for, melhor ela compreenderá a futilidade de tudo o que deixa na terra. Olha que interessante, então, não é? Então, quanto mais pura for a alma encarnada aqui na Terra, muito mais facilmente ela compreenderá que tudo que ela deixar aqui, mesmo que ela tenha conquistado, de tudo que ela deixar aqui de material, é fútil. Realmente nunca foi necessário, nunca pertenceu. E é isso que nós temos que viver a nossa vida com essa ideia, com esse entendimento. Para que a nossa vida seja mais tranquila, para que possamos ter mais paz em nossos corações, para darmos o valor correto às coisas da terra e o valor necessário às coisas da alma. E vivendo dentro desse entendimento, vivendo dentro dessa busca, né, desta compreensão, nós vamos, consequentemente, ser mais felizes. Porque essa angústia da conquista, essa angústia de ter o mesmo que o outro tem, ou ter a mais do que o outro tem, e da necessidade que estamos sempre buscando, porque eu preciso, não. Isso nos maltrata, isso nos tira o equilíbrio. É necessário termos o nosso conforto, a nossa tranquilidade, isso é muito bom para quem consegue ter, é bênção, é muito bom. Mas podemos ser felizes, mas podemos e devemos crescer espiritualmente e trabalhar com aquilo que nos é possível e nos foi ofertado. Então, nós temos que toda a condição de crescermos e trabalharmos o nosso íntimo dentro daquilo que temos nessa vida. Se não temos condição de mais, se não temos condição de conquistar algo mais, no sentido material, né, que nós estamos falando, se não temos a condição de um melhor conforto, não é? É porque é para nós neste momento, né? A justiça de Deus, ela é perfeita. Ela não tem falhas, não tem mácula. Então, nós temos que nos direcionar dentro das nossas possibilidades,
dentro daquilo que possuímos, né? Conquistar aquilo que podemos conquistar, que está ao nosso alcance, com dignidade, com trabalho correto, né? Com o nosso esforço, sim, é nosso, é de direito na terra. Mas darmos o valor relativo às coisas da terra, o valor que pertence às coisas da terra. Porque o mais importante de tudo é dentro do nosso contexto, dentro de tudo que nós conquistamos como espíritos, dentro de tudo que a vida nos oferece hoje, o mais importante é trabalharmos os nossos bens morais, trabalharmos os bens do espírito, ou seja, trabalharmos a abnegação, trabalharmos o nosso entendimento, o nosso conhecimento, não só das coisas da terra, como das coisas do espírito, né? Trabalharmos a caridade na forma mais ampla, que é a forma que Jesus nos ensinou, a caridade pura. Trabalharmos a compreensão com os nossos irmãos, a mansuetude, a benevolência, o nosso equilíbrio, a nossa paz. Esse é o nosso verdadeiro trabalho aqui. Esse é o trabalho do Espírito nas reencarnações. Então, por que ficarmos tão desesperados por tantas conquistas espirituais? Por tantas conquistas materiais, né? Vamos sim tentar melhorar a nossa vida, termos mais tranquilidade, um certo conforto, para seguirmos melhor. Mas também nada impede de conquistarmos os nossos bens morais. Nenhuma situação, nenhuma circunstância impede de almejarmos isso e de buscarmos esse crescimento espiritual. Nós temos condições para isso, as condições estão em nós. A lei de Deus está em nossa consciência. Os Espíritos nos ensinaram, né? E nós sabemos do amor de Jesus por nós. Nós sabemos quantos amigos espirituais estão em nosso auxílio. Nós sabemos de tudo isso. Então, nós não estamos sozinhos em nossa luta, por mais adversidades e vicissitudes que possamos receber da vida. Nós não estamos sós. E com a esperança que Jesus nos deixou, quando falou que o reino dele não é deste mundo, que nós temos essa vida futura a conquistar, isso é uma esperança para o nosso íntimo. Uma alegria, deve ser uma alegria da nossa alma, não é? De não darmos a importância errada às coisas. E nós temos que nos atentar a isso, certo? Nós estamos nos aproximando do fim do ano, estamos nos aproximando do Natal, né, a data em que comemoramos o nascimento de Jesus. E até no seu nascimento, sempre, em toda a sua vida, Jesus nos oferece grandes lições. Ele deixou o seu reino, que não é deste mundo, como ele nos disse. Ele deixou ali o seu reinado para quê? Para nascer numa manjedoura, para nascer sem nada de bem material, e seguiu assim a sua vida. Ele não tinha nada de pessoal, né? Nada era dele materialmente. Então Jesus nos ensinou a necessidade de valorizar o Espírito. É claro que nós não podemos, não temos a condição ainda dessa vivência totalmente sem a matéria. Nós estamos aqui, nós precisamos da matéria, nós usufruímos dessa matéria, né, de todos esses bens e algumas facilidades. Isso faz parte do nosso progresso, faz parte do instrumento para o nosso trabalho íntimo. Inclusive o nosso corpo físico, que é matéria, né? E é um instrumento para o nosso trabalho aqui nessa reencarnação. É o nosso instrumento, é o instrumento do nosso espírito, não é? Então nós temos a lei do progresso que nos conduz a este desenvolvimento que é natural, né, da humanidade.
E nós temos que usufruir disso daí, dessas benesses do desenvolvimento, mas da maneira correta. E nós temos, por outro lado, a nossa lei da conservação, né, que são todas inseridas nas leis universais, nas leis de Deus. E essa lei da conservação, então, nos leva à necessidade de, primeiro, conservar o nosso corpo físico, que é a matéria, conservar com um bom tratamento, conservar com boa alimentação, sem os abusos, né, sem nos colocarmos em perigos, porque é o nosso instrumento de trabalho. Em primeiro lugar, é o nosso corpo físico. Então, nós temos essas leis que nos regem e que nós somos envolvidos por todas elas, para seguirmos o nosso progresso, certo? Mas atentarmos na necessidade da valorização correta das coisas. Existem as coisas da terra que vão aqui permanecer e as coisas e bens do espírito, e esse nós levaremos conosco. Porque, como a resposta dos espíritos para Kardec, o que a alma leva deste mundo? Nada. Leva apenas suas conquistas, né? E quanto mais depurada a alma, mais ela facilmente ela compreenderá que tudo que ela deixou aqui não lhe faz falta alguma, não é necessário, é futilidade, certo? E nós estamos então, como eu disse, nos aproximando do Natal, do fim deste ano, um ano atípico, um ano em que a humanidade muito sofreu, muitos padecimentos, muitas tristezas, muitos desencarnes, né? Está sendo ainda, né? Mas está no final, então foi um ano realmente muito difícil para todos nós e muito mais difícil para milhares de outras pessoas, né? Que sofreram mais diretamente, em todos os sentidos, esta pandemia. Então, se formos analisar tudo o que acontece na nossa vida, de bom, de ruim, né, tudo faz parte de um processo e tudo é para o nosso aprendizado e o nosso crescimento. Inclusive este momento que a humanidade está passando. E é importante nos atentarmos a isso. Né? Se analisarmos bem, desde o começo desta pandemia, esse isolamento, né, social que já está bem menor, mas que ainda acontece, se faz necessário, né? O que nos trouxe? Vamos refletir. Nos fez retornar, forçosamente mesmo, né? Nos fez retornar ao que realmente importa, que é a vida com aqueles irmãos que estão conosco nesta caminhada, que é a vida dentro da nossa casa, do nosso lar, com aquela família que é consanguínea, mas também é família espiritual. Então, nos fez retornarmos para esses valores, porque vivendo mais na união, vivendo dentro dos nossos lares, sem muitas possibilidades de ir para um lado ou para outro, por conta do isolamento, sem o trabalho, sem as escolas, né? Ficando mais unidos dentro das nossas casas, aí nós tivemos a oportunidade de trabalhar, e quem ainda não refletiu sobre isso, ainda é tempo de fazer, de trabalhar a maior compreensão desses entes queridos que estão à nossa volta. São os irmãos da nossa caminhada, né? E de trabalhar o entendimento desses irmãos, de trabalhar a maior compreensão, de trabalhar uma afetividade mais intensa, né? Trabalhar o amor mesmo, o perdão. Então, nós fomos forçosamente levados a esses valores morais, levados a compreensão desses valores morais e de trabalhar esses valores morais, porque não somos conhecedores dos desígnios de Deus, né? Não temos condições de entender completamente como tudo se
se forma, como a justiça de Deus trabalha. Temos sim o nosso estudo da doutrina, mas nós, humanidade, ainda não temos a condição total dessa compreensão, né? Mas entendemos que neste momento é como se tivéssemos sido retirados daquilo que é muito material e fora de nós, e fomos forçosamente levados ao nosso íntimo. Ao nosso íntimo, ao íntimo do nosso lar, junto com aqueles que são os nossos irmãos mais da caminhada mais estreita, né? Os nossos irmãos da consanguinidade, que são os nossos irmãos a quem estamos unidos nesta caminhada. Olha que interessante se analisarmos por este aspecto. Tudo tem um porquê, tudo tem uma necessidade, tudo nos leva a uma compreensão, um aprendizado, né? Nada é por acaso. Então, nós estamos agora nesta época em que nossos corações ficam mais solidários. Naturalmente, todos nós ficamos mais solidários, pensamos mais em Jesus. Então, vamos refletir mais sobre a necessidade de valorizar as coisas do espírito, valorizar as coisas da alma, né? Dando o valor correto às coisas dos bens materiais, das coisas terrenas. Tem o seu valor e é importante para nós, mas é um valor relativo, né? Não podemos dar o valor a elas muito maior em detrimento ao valor das coisas da alma. Porque, como disse os espíritos, a alma daqui da terra não leva a nada. Então vamos trabalhar o nosso íntimo, vamos trabalhar o nosso entendimento, a nossa compreensão, o nosso amor ao próximo, né? Vamos trabalhar a caridade, a abnegação, vamos nos tornar mais mansos, mais equilibrados, levarmos mais a paz junto de nós, porque aí nós estaremos então preparando o nosso lugar no reino de Jesus, no reino que Ele anunciou para nós. Não é mesmo? Esse é o nosso trabalho, é isso que Jesus espera de nós e é isso que devemos conquistar com o nosso esforço íntimo e a nossa boa vontade. Muito obrigada pela atenção de todos, que Jesus os abençoe. Aqui tá valendo, aí você... Pode começar? Pode começar. É que você corta o comecinho, né? É, depois eu vou editar. Beleza, então vamos embora. Boa tarde a todos, vamos fazer mais um estudo aí, né, a respeito do Evangelho, tratar hoje aí, né, da parábola do festim das bodas. Para quem quiser acompanhar, é lá no capítulo 17, itens 1 e 2 do Evangelho segundo o Espiritismo, Allan Kardec. E antes de tudo, né, vamos agradecer esse momento, essa oportunidade de estudo e pedir a Deus, a Jesus nosso Mestre, os bons espíritos, né, que nos acompanhem, que nos inspirem, boas vibrações, né? Que eles possam estar nos auxiliando na nossa caminhada, clareando nossas mentes, fortalecendo nossos corações, para que possamos, né, pouco a pouco, ir caminhando nesse grau evolutivo aí, né? Que para que possamos buscar a perfeição e, aos poucos, lapidando nossas arestas, né? Rumo aí a uma espiritualidade superior. Muito obrigado. E que assim seja. Bom, a parábola do festim das bodas, né? Ela fica lá no livro de Mateus 22:14. E ela é uma parábola até um pouquinho longa aqui, né? Pra gente poder conversar. Mas eu vou destacar o trecho mais assim... Não vou falar importante, mas um trecho que vai chamar mais atenção aqui a respeito desse estudo. A passagem diz o seguinte: falando ainda por parábolas, disse Jesus: o reino do céu se assemelha a um rei que, querendo festejar as bodas do seu filho, despachou seus servos a chamar para as bodas os que tinham convidado. Estes, porém, recusaram-se a ir. O rei despachou outros servos com ordem de dizer de sua parte aos convidados: preparei o meu jantar, mandei matar os meus bois e todos os meus cevados,
tudo está pronto, vinde as bodas. Eles, porém, sem se incomodarem com isso, lá se foram, um para sua casa de campo, outro para seu negócio. Os outros pegaram dos servos e os mataram, depois lhe haveram feito muitos ultrajes. Sabendo disso, o rei se tomou de cólera e, mandando contra ele seus exércitos, exterminou os assassinos e lhes queimou a cidade. Então disse a seus servos: o festim das bodas está inteiramente preparado. Mas os que para que ele foram chamados não eram dignos dele. Ide, pois, às encruzilhadas e chamai para as bodas todos quantos encontrardes. Os servos então saíram pelas ruas e trouxeram todos que iam encontrando, bons e maus. A sala das bodas se encheu de pessoas que se puseram à mesa. Entrou em seguida o rei para ver o que estava à mesa, e dando como um homem que não vestia a túnica nupcial: meu amigo, como entraste, né, aqui sem a túnica nupcial? O homem guardou silêncio. Então disse o rei à sua gente: atalhe as mãos e os pés e lançai-o nas trevas exteriores. Aí é que haverás prantos e ranger de dentes, porquanto muitos há chamados, mas poucos escolhidos. Embora seja uma parábola densa de conteúdo, né, ela carrega, né, bastante ensinamento para a gente. E aí, temos que interpretar um pouco o que, que Jesus queria passar para a gente nesse momento que ele contou, né, essa parábola, todo esse conto, essa história para a gente. Jesus, se a gente coloca ele no nosso guia e modelo para a humanidade, né, ele poderia utilizar qualquer linguagem que ele quisesse para passar o seu conhecimento. Fato. Ele poderia ter traduzido essa parábola para a gente naquela época, mas não. Ele preferiu construir o ensinamento dele em cima, né, dessa história. Ele adaptou a sua linguagem, se a gente pensar num primeiro momento, né, para que seu ensino pudesse ser compreendido para as pessoas que estavam lá há 2000 anos, não para a gente exatamente hoje, né? Ele trouxe esse contexto para quem estava lá atrás. Hoje a gente herde esse conhecimento e tem um poder de interpretação muito melhor com os conhecimentos disponíveis. Ele estava transmitindo esse conhecimento não para a gente em espírito encarnado, né? Ele estava transmitindo esse conhecimento diretamente para o espírito imortal. Então, é aquela famosa frase, né? É para quem tinha os olhos para ver e ouvidos para ouvir. Só eles realmente, né, poderiam perceber o conteúdo dessa parábola aí. A gente pode interpretar a parábola de Jesus, né, como sementes. E essas sementes, elas podem ser plantadas no solo do coração, né, para que elas possam se frutificar. Bom, muito bem, entendemos, né, um pouco o contexto, por que Jesus colocou dessa forma a parábola. Mas vem uma outra pergunta, né, me baseando bastante aqui no estudo que o Haroldo Dutra fez, uma palestra que tem. Por que Jesus compara o reino de Deus a uma festa de casamento? Primeira pergunta que a gente tem que fazer. E aí a gente começa a analisar a parábola dele e fazer um seguinte estudo. O rei convida um grupo de pessoas especiais. Pode ser nobres, amigos, independente do que for. E num primeiro momento, eles recusaram participar de sua festa. É isso que a gente tira. Bom, aí ele estende o convite, então, para qualquer um que se encontrava nas ruas, independente do seu estado social e econômico. Bom, ok, esse foi o segundo momento, né, que a gente tem da parábola ali. E aí vem um ponto curioso que o Haroldo destaca, né, que é o seguinte: se o rei, né, estendeu o convite para todos, ele devia esperar, né, que nem todas as pessoas que fossem participar das bodas estivessem adequadas, vestidas de forma adequada para a festa. Então, fica um pouco estranho, né, falar: eu vou convidar qualquer um que eu encontrar na rua, ele pode vir com qualquer vestimenta, e porque um não estava com aquela vestimenta, eu expulso ele da festa, como ele colocou bem no finalzinho. E ainda, outro fato curioso que ele deixa destacado, né? O rei destrói a cidade com a recusa do seu primeiro convite, mas ele mantém mesmo assim o casamento. Então temos dois pontos, né, interessantes aí para poder estar analisando em cima dessa parábola. Puxa, mas o que ele quis dizer com esse estudo, então, né?
E se a gente busca bastante conhecimento lá do Antigo Testamento, né, até no Novo, a gente percebe que o casamento em si, né, ele simboliza a união do homem com Deus. Então, na tradição judaica, como a gente pode imaginar, quando alguém se entrega, né, se integra, né, a Deus, vamos assim dizer, é como se você estivesse casando com alguém. Porque há 2000 anos, quando esse conhecimento foi passado, a relação mais íntima, a relação humana mais íntima que a gente poderia ter, era um ser casando com outro. Isso porque, na época, eles eram um povo, né, basicamente de agricultor e pastor. Quando a gente considera onde foi exposto nesse conhecimento. Bom, e o Haroldo, ele destaca uma coisa interessante aqui, quando ele faz esse estudo em cima da passagem de Kardec, é que lá no profeta Oséias, capítulos 2, 3 e 4, ele diz que as cidades de Jerusalém e Samaria, elas são comparadas a duas mulheres que abandonaram seu marido e tornaram-se prostituir. Pesado até a comparação. Na simbologia dos profetas, quando a gente olha lá 2000 anos, né, abandonar o Criador, abandonar a Deus, vamos assim dizer, significa se prostituir. E significa o quê? Abandonar, afastar, né, da lei divina, se afastar do bem, da condução de Deus. E significa quando a gente se rebela espiritualmente. É o que aconteceu com as duas cidades, né, que ele fez essa comparação, essa, de certa forma, alegoria. Então, toda vez que a gente se volta para o reino de Deus e sua justiça, né, na simbologia que ele está trazendo aqui, nos dois extremos, é como se a gente estivesse se casando. Então, Jesus, quando ele explica esse conhecimento para a gente, na verdade, ele está querendo dizer que a gente tem que ter uma relação de intimidade, de afeto, de união com Deus. Então, tanto que, lá em João 10:30, ele diz, né, eu e o Pai somos um. Isso é uma coisa bem interessante, né, para refletir, né, se uniu em um só, né, como se estivesse casando em um só. E hoje, né, uma comparação interessante é que a humanidade vive, né, um noivado com a revelação da lei divina, né, porque o Evangelho de Jesus, ele não foi integralmente incorporado ao nosso comportamento. A gente ainda não absorveu ele. A gente está tentando pôr em prática. Então, a gente não entrou ainda em comunhão com Deus. A gente não teve o casamento, como ele destaca aqui. E lá no livro Boa Nova, Humberto de Campos, né, ele fala, né, que em todo casamento se dá uma festa. Bom, ok. E aí ele faz uma reflexão interessante nesse livro, né, que é uma passagem do Simão Pedro, que ele pergunta para Jesus. Senhor, em face dos vossos ensinamentos, como deveremos interpretar a vossa primeira manifestação transformando a água em vinho nas bodas de Canaã? Não se trata de uma festa mundana? O vinho iria cooperar com o desenvolvimento da embriaguez e da gula? Então a gente está pensando no casamento e já tinha uma passagem de Jesus no casamento que ele transforma a água, né, no vinho. E Pedro questionou, né? Embriaguez, gula, está incentivando isso no meio da festa, né? E nesse livro, né, Boa Nova, ele comenta uma coisa interessante. Jesus compreendeu o alcance da interpretação e sorriu. Simão, conheceis a alegria de servir um amigo? As bodas de Canaã foram um símbolo da nossa união na terra. O vinho ali foi o bem da alegria com que desejo selar, né, a existência do reino de Deus nos corações. Então ele percebe, né, que o momento, aquela festa, né, é como se estivesse tentando selar, né, a existência do reino de Deus. É uma comparação, vamos assim dizer. Ele tem uma alegria de servir, né, a um amigo. E aí a gente percebe, então, né, que a festa do casamento, ou até mesmo no festim das bodas, esse banquete, né, toda essa parte que a gente, em primeiro momento, consideraria mundana, né, ela está representando para a gente um ambiente alegre, de comemoração, um ambiente de vitória, né? Segundo que o Haroldo também coloca no seu estudo lá. E o Haroldo, né, ele fez um estudo bem profundo, né, dos evangelhos, que ele até buscou um conhecimento nos livros apócrifos, né? Não é muito bem reconhecido,
para a gente poder fazer uma comparação. E ele buscou lá no livro de 1 Enoque, 62, 12, 16, né, uma passagem bem interessante para a gente poder estar comparando com o casamento. Os eleitos cearão e descansarão, tornarão a se alegrar com o Filho do Homem para todo sempre. Eles portarão as vestes da glória, que se transformarão nas vestes da vida. Ele ainda continua, né, no outro livro. O descanso preparado para os justos é representado por um banquete de alegria. Então a gente está começando a perceber que ele está unindo o efeito do casamento, a festa do casamento, né, a parte das bodas, vamos assim dizer, com a alegria, o descanso, né, o que algo é preparado para os justos. E ainda ele completa no livro de Esdras, quarto livro de Esdras, que no mundo que está por vir, né, o mundo vindouro, que vai ser dado para os justos e pelos bons, haverá um grande banquete. E nesse banquete, os convidados irão tirar as suas vestes mortais e colocar as vestes imortais. Opa, temos uma mudança de sentido aqui. De novo, banquete que simboliza a festa, como se fosse um casamento, né? Alegria, comunhão com o reino de Deus. E aí ele coloca uma coisa um pouco diferente. A gente vai tirar as vestes mortais e colocar, né, as imortais. Então, naquela época, já se tinha um conhecimento, né, que o mundo vai passar por algum tipo de transformação. Né? Hoje a gente fala muito que a Terra vai evoluir, né? Um planeta aí de regeneração. Mas que vai ter algum tipo de transformação, algum tipo de transição que vai trazer um mundo de paz, de justiça, fraternidade, né, onde o amor reina. Basicamente é isso. E eles sabiam, né, eles perceberam nesses conhecimentos, nesses livros, né, que para poder viver num mundo desses, a felicidade ela só poderia ser usufruída com as vestes do Espírito. Então isso foi um ponto interessante. Somente com as vestes do Espírito que eu poderia atingir, né, a felicidade plena. Somente com as vestes do Espírito eu poderia participar daquele banquete. Somente com a veste do Espírito, né, eu poderia usufruir da alegria daquele casamento. Então, quando ele faz essa comparação, a gente voltando lá na parábola, né, quando a gente pensa no casamento, significa o quê? Que quando um homem chega no banquete e não está com a veste do Espírito, e sim preocupado com a veste carnal, né, ele ainda não está vestido, né, de acordo para poder estar naquele mundo, naquela nova fase, naquele novo momento. Então, ele ainda está impregnado com as vestes materiais. Isso é um fato interessante. Ele ainda não está preparado para poder pertencer àquele local. Então, por isso que se a gente olha a parábola dele, agora há pouco, a gente percebe, por isso que ele expulsou aquele que não estava com a veste. Ele foi até um pouco duro, onde haverá choro e ranger de dente. Porque aquele que não buscou, né, as vestes do Espírito, que não buscou se melhorar, não buscou crescer, não buscou a lei do amor, da caridade, ele vai sofrer mais, porque não vai poder adentrar esse mundo novo, esse novo mundo. Ou, se a gente pensar num segundo momento, até mesmo ao plano espiritual. Por que isso? Lá no livro do André Luiz, Nosso Lar, né, ele conta e nos mostra, né, que o André ele viveu, né, no mundo com uma pessoa do mundo, sem se preocupar com as coisas espirituais. Então, quando ele voltou para a pátria espiritual, né, ele se sentiu uma pessoa paralítica, como se fosse uma pessoa cega, uma pessoa surda. Ele não estava de acordo com aquele mundo. Ele era incapaz de se movimentar naquele plano de existência, que é muito mais etéreo que o nosso, muito mais elevado, vamos assim dizer. Então ele teve um choque, né, num primeiro momento. E aí, quando ele percebe, né, que estar vestido com essas coisas materiais não permite, né, ele se desabrochar no plano espiritual, no mundo espiritual, ele começa a se preocupar com as coisas dos interesses do Espírito, que é imortal. Então, ele sempre, né, viveu como se fosse alguém exclusivamente humano. Ele não teve equilíbrio, né, entre os dois mundos, entre a carne e o Espírito. Então, quando ele chegou no mundo do Espírito, ele chegou como se estivesse sem as vestes nupciais. Então, foi nesse momento aí, né, que ele não poderia adentrar ao banquete, ele não poderia participar das bodas, porque não estava preparado. Então, nesse momento, né, ele tem que voltar,
ele vai ter que trabalhar mais, ou, né, entre aspas, vai sofrer um pouco mais para poder se preparar para participar daquele banquete, daquele momento. Uma comparação interessante que ele coloca aqui é que o André Luiz se sentiu com as mãos e os pés amarrados. Isto é, igual a comparação da parábola, né? É como se o mundo superior tivesse se fechado para ele, determinadas portas, e em cima dessas portas, né, ele o congelou por algumas oportunidades. É como se ele tivesse sido travado, né? Para quê? Para ele poder reconstituir o seu destino, refazer o seu caminho. E isso é uma coisa que a gente não gosta, né? Quando as portas se fecham, a gente tem que fazer determinada coisa, às vezes até por obrigação, a gente não vai ficar feliz. Se a gente olha nisso num plano, né, muito maior, que na visão espiritual, é um caminho mais doloroso, é um caminho mais de sofrimento. E o plano espiritual, quando ele está visando, né, sempre está visando o nosso bem, ele nos impede de prosseguir no caminho que estamos seguindo, que é o caminho errado. Em vez de deixar a gente, né, se afundar mais, se atropelar mais, às vezes ele vai fechando as portas para tentar guiar a gente de volta para o caminho correto, para o caminho certo. Então ele vai tentar, né, fazer a gente evitar, né, cometer os mesmos erros, os mesmos enganos. Não é uma medida fácil. Tanto, né, que fica aquela impressão de como se eu tivesse sido lançado às trevas. Às vezes eu não vejo o sofrimento que eu mesmo criei terminar. É como se eu estivesse dentro de um inferno, né, onde há choro e ranger de dentes, que nem a comparação, né, da parábola. Nós somos espíritos, né, imortais. Nós somos filhos de Deus que estamos em caminho de ascensão espiritual. A gente tem que encarar, né, a vida terrestre, né, ou até mesmo conciliar com a vida espiritual dessa forma. A gente tem que entender que a nossa estadia aqui na Terra, planeta de provas e expiação, na verdade é um material pedagógico para a nossa evolução. É para o nosso estudo, é para o nosso aperfeiçoamento. Então, é um instrumento, né, para a nossa ascensão. Ou, como ele coloca aqui também, degraus, né, para a nossa caminhada evolutiva. Nós não podemos, né, nos apegar ao instrumento. A gente não pode ficar preso à terra aqui, que é o nosso instrumento, né? A gente tem que começar a se vestir, se preparar para a vida espiritual, ou seja, colocar, né, as vestes nupciais. Uma vez que o convite, ele já foi feito. Então, esse convite para a gente caminhar para o mundo espiritual já foi feito, ó, há muito tempo. Desde antes mesmo, né, de quando Jesus estava lançando essas palavras. Então a gente já está convidado para a festa, a gente tem que estar preparado para poder adentrar ela e poder permanecer nela. Caso contrário, a gente nem vai conseguir entrar, ou vai ser expulso dela, né? Este mundo aqui, se a gente pensa numa comparação, ele é como se fosse um vestíbulo, né? Um vestuário, que ele dá acesso ao mundo que está por vir. E é através dele que a gente vai utilizar para se preparar para entrar dentro do salão, onde a gente vai encontrar o banquete, a alegria, a felicidade, que é a comparação do casamento, né? Que é uma festa alegre, que é uma festa de alegria. O problema mora onde? Na nossa resistência e teimosia espiritual, né? Elas que podem agravar a nossa situação, trazer sofrimento, atrasar a nossa marcha evolutiva. No entanto, né, quando a gente pensa nesse contexto, Deus, com toda a sua grandiosidade, né, tem uma misericórdia, né, tão grande, a misericórdia divina, que mesmo assim ele vai nos abrir portas e nunca vai nos abandonar. Ele vai tentar nos resgatar, nos mostrar o caminho certo, o caminho que a gente tem que trilhar. Mesmo que isso soe no primeiro momento doloroso, né, que foi difícil. E uma coisa interessante, né, a misericórdia divina, ela sempre vai nos encontrar independente da circunstância, independente de onde o caminho que eu for me trilhar, ela vai achar um meio de chegar até a gente. Ou até mesmo, né, através de pessoas inusitadas durante a nossa vida, né? Outras pessoas podem ser instrumentos para essa ferramenta. Então, quando a gente pensa, né, a Terra, aos poucos, isso é um processo demorado, né,
Ela vai sair de um planeta de provas e expiação e vai caminhar em direção ao mundo transitório, né, ao mundo de regeneração. A gente tem que saber perseverar nesse caminho, saber engrandecer o nosso espírito de virtudes, né? A gente tem que se encher de sabedoria ao longo dessa jornada. E a gente tem o exemplo dos ensinamentos de Jesus, né? Ele nos mostrou a receita. Cabe a gente, né, entrar em comunhão com elas, né, com o reino de Deus. Então, quando a gente poder, né, vamos usar a simbologia, né, casar com Deus, a gente vai estar pronto, né, para ostentar a veste dos espíritos, a veste nupcial. E aí a gente vai poder caminhar aos planos superiores. Então aí sim, né, as portas se abrem para a gente poder participar do banquete, né, espiritual que se encontra reservado, né, para todos nós. Então é uma comparação, né, que ele traz através dessa parábola, que a gente reflita um pouco, né? O convite foi feito. Eu estou preparado? Se a gente aumenta, né, uma visão espiritual, né? Eu estou me melhorando a cada dia? Como anda minha reflexão disso? Eu vou esperar e deixar para uma próxima encarnação? Ou já vou começar a tomar as rédeas agora e ir trabalhando aos poucos, né? Coisas que a gente tem que refletir, mesmo que seja por 5 minutos por dia. Coisas que eu fiz durante o dia que eu não posso fazer de novo. Ir se melhorando, né? Refletindo, ter esse autoconhecimento, essa autorreflexão, né, ao longo da jornada. É ter paciência, é ter perseverança, né, fé e sempre andar de mãos dadas, né, com amor e com a caridade, que a gente vai chegar lá. Tem que insistir, né? E eu gostaria, né, de estar encerrando aqui esse pequeno estudo, né, reforçando, né, que uma palestra muito mais completa se encontra nos materiais do Haroldo, que não basta, né, a ninguém ser convidado. Não basta dizer-se cristão, nem se sentar à mesa para tomar parte do banquete celestial. É preciso, antes de tudo, e sob condição expressa, estar revestido da túnica nupcial, isto é, ter puro coração e cumprir a lei segundo o Espírito. Fora da caridade, não há salvação. Entre todos, porém, que ouvem a palavra divina, quão poucos são os que aguardam e a aplicam proveitosamente. Quão poucos se tornam dignos de entrar no reino dos céus. Eis porque Jesus disse, chamados haverá muitos, poucos, no entanto, serão os escolhidos. Que façamos nossa reflexão em cima, né, dessa frase aqui de Kardec, dessa mensagem de Kardec. Reflitamos, né, como anda, né, a absorção dos nossos conhecimentos, como anda colocar eles em prática, né? Eu quero caminhar, eu quero vestir as vestes, que possamos estar, né, refletindo. Estou pronto para. Uma boa tarde para todos. Muito obrigado.